Os investimentos do governo estão transformando o Acre em um campo de produção. Alinhado à sustentabilidade ambiental, todo esse crescimento das cadeias produtivas é resultado do profissionalismo dos produtores e apoio do governo. Na agricultura, a produção acreana alcançou marcas históricas. As exportações do estado bateram recorde, gerando mais de 2.000 novos postos de trabalho. Acre, crescimento sustentável, natureza preservada. Governo do Acre, trabalho para cuidar das pessoas. Está aprendendo pai de famílias